gente. Hã? Quem que é essa pessoa? Eu fiz uma. Ah, tomando. Pula. Nós estamos hoje aqui com essas criaturas ilustres. Que... Eu voltei! Graças a Deus! Bia, o que, que nós vamos fazer nesse vídeo? Nossa, playlist de K-pop. Sim! Que bom. Gente, calor. Eu também, que essas luzes tá acabando com a minha vida. Tá me deixando um pouco cego. Aqui, ó. Gente, como nós tivemos um pequeno problema aqui, mãe da de mãe. Essa é uma lista, tá? Me ajuda, Bia. Ajuda a focar, Bia. Foi. Top. Oh. Primeira música. Bora. É Save Me. 숨 쉬고 싶어 이 밤이 싫어 숨 깨고 싶어 꿈 속이 싫어 Just wanna be your way 깜깜한 건 Quem canta é SL e a música, no modo geral, é Hello Bitches. Bora. Bia do céu, caguei nessa cabeça. Vai, Bia. Energia positiva, Bia. Energia positiva, Bia. Energia positiva. Não trava, agora trava. É aquele ditado. Vamos fazer o quê? Um, dois, três. Antônio Gafafá. Namzadeirin tam-tam-tam. Me itsu nham-nham-nham. Onde gato tam-tam-tam-tam. Hello, bitches. Isbia. Terceira música é Lion. Do Tree. Chess também, só que essa é solo e é do Jimin. Do quê? Negue mare. Noi daikoman miso negue. Negue mare. Saksakiten negue. Gente, essa música. Eu não sei, Bia. A música. A música se chama Eidol e eu esqueci o nome da... Hashtag, somos todos os não K-pops originais. Somos todos humanos. A terceira música é... É quarta? É copo. Já foi a quarta agora. Agora é a quinta. Ava, é mesmo? A terceira música vai ser qual? É do BTS também, só que é solo e é do Jungkook. Parabéns. Gente, eu vou entregar o canal para a Bia, Bia. Você tá bem? Eu estou sentindo uma treta! Esquece o Pedro! Isolar! Make him whistle like a missile. Bum, bum. Every time I show up, blow up. Not in the war, not easy to. Cops are, can't be tea. I just not it. A nova música é do Thierry. Vocês estão falando que eu só tenho música assim, mas o celular é meu, não é do Pedro. Ava, é mesmo? É, se chama Blood Sand do Barry. É, não.
내 피땀 눈물 내 마지막 춤을 다 가져가 이건 나를 벌 받게 할 줄 다치지 않고 Mário, 1, 2, 3 e... Então vai comigo, Bia. Eu caguei na minha cabeça. A música é... Adição e Mico. É você, Satanás. Levando um pouco HD. As músicas, o que foi? Gente, eu tô com Dada Bia, eu tô obrigando ela a sentar aqui no chão. Nada a ver, gente, tô acostumada a sentar no chão. Pelo menos a perna mesmo. A música é essa que eu acabei de falar. E bora, fi, que é nessa desse. Música que eu não sei o número que a gente tá, é do GOT7, que chama Hide Curl. Welcome to my world, let's do this. Isso já é de guira pra um só, eu? Onde gado bonito e go. Gente, pra finalizar, esse mundo dos K-pop, né, Bia? Esse mundo sem volta, sem China, mas é um mundo colorido. É um... Não foi não. Bora, essa aí. GD, tem Hank, se chama... I am a good boy. Put your hands in the air. How you feeling out there? We gon' party a little bit. You got to sing and let me say la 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 la. I am a good boy. Gente, nós vamos... terminar por aqui. Agora. Aqui, ó. Isso que eu tô pingando. Tá, você tem algum canal, Bia? Acho que é a Bia, tá? Não, vou fazer um pra mim. Vai, ela vai fazer um canal. Quando saiu o canal dela... Eu vou chamar ele no primeiro vídeo. Vamos. Porque ele que me ajudou, ele que tá me ajudando a fazer isso. Porque ele que me inspirou, de verdade. R$200 na minha. Ele acabou com ele. Ela tá com vergonha, gente. O que tem aqui, Bia? O que tem aqui, Bia? Quanto... Uma câmera, um tripé, duas luzes, tá cegando. Só pra resumir, vamos fazer uma guerra, né, Bia? Então, pula. Não presto. Não. Né, gente? Ó, like. Aqui, ó. Se inscreva aqui, ó. Deixa o negócio se inscrever. Sim, Bia. É. Ó, aqui, eu não sei onde é que vai estar aparecendo. Vai aparecer o meu canal. Acho que vai aparecer o meu canal aqui. E dois vídeos aqui e ali. Se vocês clicarem, pra vocês matarem a saudade, se vocês tiverem. Sim, e se inscreva, gente, curta, compartilha, falei tudo errado. Compartilha com os colegas, com o tio, com o papagaio, com o canário, com o carrão, sei lá, whatever. Então, gente, ó, tchau!